nem na descida. Como é? Se o pai não vai me levar? Só se for em três viagens. Desce fora, seu Bolinha. Era isso pra você. Seu boné. Está aqui. São 20 cruzeiros de multa. E a sua gravata não está? Esqueceu, não sou doutor também. São mais 20 cruzeiros. O quê? 40? E os seus documentos? Documento eu guardo na cirola. Guardo aqui para não perder. Deixa-me ver. Espera um pouco aí. Aposentadoria atrasada, carta do interior. O senhor precisa registrar esta carta? Eu sei, seu guarda. A gente é pobre, eu estou estudando um fio para doutor e... Tá bom, vai embora, vai. E a carta? A carta o senhor vai buscar no plantão do trânsito. Tá bom, tá certo. Já sei, esqueceu o dinheiro. Não, está aqui. Que vida dura a sua, hein? É preciso, né? Eu sei que eu estou errado. Mas o que, que eu vou fazer? O senhor é casado? Sou. O pior não é isso. O pior é que tem dois filhos. Um até está estudando na faculdade. E para estudar vai dinheiro. Vê quanto é. 80. Mas daí para cima o senhor dá quanto quiser, né? Tome 500 cruzeiros. Quem sabe dá para acertar a sua vida. Eu gosto de ajudar os pobres. Eu também gosto de ajudar. Tem uma viúva que mora em frente da minha casa, eu ajudo muito ela. Ela tem uma irmã estudando. Nesse caso, quem estudar? Leva 1.000. Doutor? Sim? Minha mulher anda ruim. Tenho gastando dinheiro com ela. Estou atrasado no armazém. Está certo, mas o resto o senhor me conta um outro dia. Tominho bom. Amanhã vou trabalhar.